Bola, pô! Oxi! O Corinthians, campeão mundial. No gol! Oxi! Está pecado! Oh!
Essa é melhor que eu. Pô, falar. É melhor que eu? É não, você não leva um desse. Essa é melhor que eu. Pô, falar. É melhor que eu. Tá na bola. Não faz jogar, mas. De Bimirim. É. Empatou, sapecado. Bimirim. É. Empatou, sapecado. Ô, Dedé! Dedé! Mas não é total igual a total, não? É total. Ô, Dedé! Dedé! Mas não é total.